Olá, me chamo Sami Carneiro e faço parte da pesquisa Cariodentária e Doença Periodontal em Crianças com Nascimento Pré-Termo, como orientadora, professora doutora Cláudia Maria Coelho Alves, do Departamento de Odontologia. O nascimento pré-termo é um dos principais problemas de saúde pública e é a principal causa de mortalidade neonatal. Sua etiologia ainda não foi esclarecida na literatura completamente. No entanto, alguns fatores eles contribuem para sua ocorrência, como idade materna avançada, tabagismo e hipertensão. A saúde bucal deficiente, ela também pode influenciar o período gestacional, uma vez que pode aumentar os riscos de complicações perinatais. A má condição bucal em crianças se caracteriza geralmente pela presença de cárie e periodontite, que são exemplos de doenças crônicas não transmissíveis, que podem influenciar as interações sociais dessas. O objetivo do estudo foi avaliar se a associação entre a ocorrência de parto pré-termo e a presença de cárie dentária e doença periodontal em crianças da coorte de nascimento BRISA. Sobre a metodologia, o tipo de estudo foi do caso controle e para critérios de inclusão foram as crianças da coorte BRISA com idade de 12 a 13 anos no momento da coleta de dados, tendo as variáveis da cárie e da doença periodontal e as covariáveis socioeconômicas, demográficas e sobre os hábitos de higiene bucal. Além disso, a análise estatística ela não foi realizada em decorrência da pandemia da Covid-19, o que atrasou a pesquisa. E vale ressaltar que os dados ainda estão em digitação. Desse modo, serão apresentados resultados referentes à cárie e à doença periodontal de gestantes e crianças que estavam nos primeiros 1.000 dias de vida, referentes ao estudo de Araújo 2021. A tabela 1 vai mostrar as características sociodemográficas das mulheres entrevistadas, com média de idade de 25,7 anos, tendo a maioria uma renda de 1 a 3 salários mínimos. E sobre o exame oral dessas mães, 10,09% elas apresentavam pelo menos um dente com um sangramento à sondagem e a profundidade de sondagem ficava maior ou igual a 4 milímetros. 3,75% apresentavam pelo menos um dente com nível de seção clínica acima ou igual a 4 milímetros. Em relação aos hábitos de vida, 37,46% dessas mães consumiam refrigerante durante a gestação e a maioria não se expôs nem ao cigarro e nem ao álcool. A tabela 2 vai mostrar as características das crianças incluídas no estudo, como a média de idade, que foi de 15,7 meses, 19,2% dessas crianças apresentavam um IPV maior que 15%, e a média de dentes com sangramento gengival foi de 9,7%. Concluímos que os indicadores precoces da cárie e da doença periodontal também estão correlacionados aos 2 anos de idade da criança, sendo explicados pelo consumo de açúcares e pelo excesso de peso. E também que na gestação foi observado que os comportamentos não saudáveis são importantes fatores de risco para essas doenças. Essas são as nossas referências e obrigado pela atenção de todos.